E chegou a hora de conhecermos a melhor das 18 equipes que participaram da Copa Suzano. Família reunida, festa bonita no padrão de uma final de Copa do Mundo, rapaz. E a competição alcançando seu objetivo de fortalecer os vínculos entre os colaboradores da Suzano, papel e celulose. Desde 2019 trabalhando nesse campeonato e com certeza o campeonato que está por vir vai ser ainda melhor. A enfatizar é a união da coletividade. Na grande decisão estava o Linha de Fibras, que buscava o seu tricampeonato. Hoje nós estamos focados, bem focados, vem para ganhar. Com fé em Deus, vamos sair com essa vitória daqui. Mas para isso, tinha que superar a classe, que tem como camisa 10 a Raimunda. É isso mesmo, uma mulher é artilheira mesmo jogando entre os homens. É incrível, porque eles confiam em mim, igualmente eu confio neles. E acho que é isso, é um orgulho participar dessa equipe. A bola rolou na decisão e deu início ao último capítulo da temporada 2022. No início da partida, cobrança de lateral na área, depois desse bate e rebate, a bola sobrou limpa para Matheus abrir o placar na decisão. Classe 1-0. No contragolpe, Matheus tentou de novo, mas agora ele mandou para fora. Pressão total do time de azul e Thales Santana agora salvou o LFB, olha aí. Quando o adversário parecia mais perto do segundo gol, Samuel com muita garra aos trancos e barrancos deixou tudo igual na decisão, 1-1. O time da classe teve a chance de voltar à frente no placar com o Antônio Cássio, mas Thales fez a defesa. Num descuido enorme da classe, deixaram Rafael sozinho e aí ele é fatality. Com muita frieza, o camisa 88 virou o placar. Agora a LFB 2-1. Vacilo aqui e vacilo lá, mas convenhamos que esse passe do Matheus foi magistral para encontrar o Antônio Igo, que teve muita liberdade para deixar tudo igual na partida. 2-2. E foi exatamente nesse momento aqui que uma maldição caiu sobre o time da classe. Tudo porque o craque da equipe, o Matheus, perdeu esse gol de forma inacreditável. Que é isso, Matheusão? No lance seguinte, cobrança de falta, a bola sobrou para o capitão Patrick, que de primeira acertou um chutaço para colocar sua equipe em vantagem de novo. LFB 3-2. E pra você ver o que é uma maldição, rapaz, olha só em quem essa bola desviou pra se apresentar redondinha pro Patrick, hein? E tem mais sequelas da maldição do gol perdido. Logo o craque da equipe, aquele mesmo que errou o gol, escorregou na frente do Rafa Show e na tabela com Samuel, o goleirão não teve nem reação. LFB 4-2. Na segunda etapa, o Linha de Fibras queria ampliar a sua vantagem. Após esse passe na medida, a tabelinha da dupla sertaneja Creu e Samuel, que terminou com o quinto gol da LFB, agora 5-2. A dupla mudou, mas a rima continuou. Agora era Creu e Rafael para mais um gol do Camisa 88 e o LFB ia atropelando na grande final, 6-2. Em busca da reação, Douglas arriscou de longe, mas o Thales estava atento e mandou para escanteio. Enquanto isso, mais um passe na medida do Patrick, que achou o Rafael e se o número 7 é o da perfeição, o sétimo gol foi com um chute perfeito do Esival. Agora, LFB 7-2. É, meus amigos, e eu não sei dizer se era tudo que estava dando certo ao LFB, ou tudo dando errado à classe, mas de fato tinha uma mística no ar. Nessa cobrança de falta, olha só o gol do Samuel para ampliar a vantagem do Linha de Fibras, agora 8-2. No meio de tantas homenagens ao Rei Pelé, tá aí a do Samuel tentando repetir o que o Rei fez na Copa de 70 contra o Uruguai. A classe até tentava a reação, mas o goleirão Thales não quis nem saber de brincadeira.
Quando criava boa chance, o time da classe se atrapalhava todo na hora de finalizar, olha só. Na roubada de bola, enfim, saiu o tão sonhado gol da classe, com Douglas diminuindo a vantagem, agora 8-3. E o Douglas virou mesmo o cara da classe na decisão. Em cobrança de falta, ele fez mais um para a equipe azul, agora 8-4. É, mas o time demorou muito para reagir. Quando o juiz apitou pela última vez, foi a consagração do tricampeonato do Linha de Fibras, com a vitória por 8-4. Cara, graças a Deus, o que eu falei foi concretizado. Agradecer a quem veio, entendeu? Os familiares, os familiares, agradecer também a outra equipe, jogaram bem. Mas é que nem eu falei, jogo é jogado nas quatro linhas, entendeu? Esse grupo maravilhoso, né? Hoje todo mundo conseguiu jogar. Acho que os gols, eles são consequência, né, desse trabalho. Então, eu queria agradecer a todo mundo. E bem contente. Estou aqui com meu filho, minha esposa. Então, assim, eu tenho só que agradecer e vamos comemorar. Hoje é só alegria pra gente. Obrigado aí. Apesar da derrota, o time da classe entendeu o espírito da coisa. E agora comemora o segundo lugar. Tentamos até o último minuto aí, mas não deu certo, foi dessa vez. Né? É um esporte, é uma competição, mas é uma competição saudável, é uma competição que vem a agregar. O objetivo principal disso tudo é justamente, como eu falei, é a amizade que fica e depois a gente vai comer uma carne aí com o pessoal, que é todo mundo parceiro, todo mundo amigo. Além do primeiro e segundo lugar, teve premiações individuais. O melhor goleiro foi o Thales, do Linha de Fibras. O artilheiro foi o Marcos Teixeira, do Tissué FC. E ainda teve premiação de terceiro lugar. Isso a gente vai entregar a premiação do terceiro colocado aqui para João Vitor, representante da equipe JSL, que também participou da competição de uma forma muito boa. Parabéns, valeu, muito obrigado pela participação no campeonato, ótimo campeonato. E após a conquista do tri, o Linha de Fibra já se programa para em busca do Tetra no ano que vem. É manter os pés no chão, trabalhar mais e voltar o ano que vem com fé em Deus com mais força e coroar no final do campeonato igual como a gente está coroando hoje, com título.